Parece que as coisas não estão muito boas para Alexandre Correia. O ex-marido de Ana Hickman reclamou de falta de luz através das redes sociais na tarde desta terça-feira. Confira o ex-marido de Ana Hickman reclamar da sua atual situação. Fala galera, tudo bem? Passando aqui para deixar um recado, esperei cair a luz do dia. Hoje é o sexto dia que eu estou aguardando a Enel vir ligar a energia de um pequeno imóvel que um casal de amigos gentilmente me cedeu para morar aqui na Zona Oeste de São Paulo. Nós pedimos a luz na quarta-feira, eles falaram que viu na quarta, quinta, sexta, sábado, pulou domingo, segunda. Ontem deu os 5 dias de tolerância. Não vieram, não deram satisfação, mandaram ligar hoje na ouvidoria, no sexto dia, pelo menos umas 3 horas eu fiquei ao telefone, em duas oportunidades, não respondem, não dão uma solução, não dão uma justificativa, nem desculpa pedem, é um negócio bizarro, é a pior porcaria que eu já vi em 52 anos de prestadora de serviço.